Bom, na última semana aconteceu aquela polêmica envolvendo a frase "o choro é livre" feita por aquela jornalista, né? Jornalista entre aspas, né? Bota muitas aspas nisso aí, a tal da Maju Coutinho, Maria Júlia Coutinho. E aí depois, bom, ela, só que ela falou isso aí em relação às pessoas que não querem ficar em casa, em relação às pessoas que não apoiam a quarentena, em relação às pessoas que não acreditam que a quarentena seria uma via eficaz para diminuir o andamento do vírus, né, a proliferação do vírus. Aí depois eu vi alguns youtubers aí falando sobre o assunto, inclusive alguns jornalistas de verdade, certo? Mas, bom, eles criticaram, né, claro. Mas acontece que todo esse pessoal esqueceu de falar uma coisa bem simples. Pô, por que não? Como começou, né, o que gerou esse negócio, né? Como chegamos a esse ponto de você ter uma jornalista numa emissora que ainda é a maior do Brasil e a mais assistida, né, a ponto dela falar num programa que também é bastante assistido, O choro é livre. né, em relação a tudo isso aí que eu acabei de falar, em relação a essas pessoas aí. Bom, como começou isso, né, que eles não falaram? Isso começou devido a tal da informalidade excessiva que você tem justamente no telejornalismo, né, brasileiro, né, em geral. Bom, é claro que tem algumas questões aí. Ah, pô, você pega aqui os programas regionais, eles vão ser informais mesmo. Eles vão ser informais mesmo. Mas tá, isso aí é até justificável, né, e tudo, porque você fala a linguagem do povão daquela região, né, mas uma emissora, né, que fala com todo mundo, não, que fala com todo mundo não, uma emissora que tem um alcance muito grande como a Globo, obviamente não deveria, né, utilizar desse expediente aí. E como isso começou? Pelo que eu lembro, inclusive já falei isso aí em um vídeo, uma parte disso, que em 2000 até 2009, eles faziam um jornalismo, né, totalmente o contrário disso aí. Você pega o antigo Jornal Nacional, né, até aquela época lá, você ainda tinha o William Bonner como uma pessoa de bastante credibilidade, é, né, um cara bastante sério, né, e tudo. As pessoas nunca imaginariam que ele descambaria, né, a ser o contrário, certo? Pelo que eu li aí, inclusive, né, o que acabou reforçando a minha tese, é que a Globo viu que os apresentadores de programas policiais estavam fazendo sucesso justamente por despejar, né, um expediente, né, uma informalidade, né, obviamente que é uma forma de falar com o povão, certo? Exemplificando o caso lá do Wagner Montes, né, que apresentava a versão carioca do programa Balanço Geral. E inclusive eu acho que essa versão aí, né, era a mais famosa até hoje, né? Foi a mais famosa até hoje, certo? E era um cara que ficava, né, fazendo brincadeirinhas, né, e tudo mais. Haviam os apresentadores de programas policiais que já utilizavam esse expediente aí, tipo o Luiz Carlos Alborguete, o Carlos Massa, vulgo Ratinho, certo? Mas o que estava fazendo sucesso naquela época ali era o Wagner Montes, certo? E aí então a Globo deve ter visto que, pô, cara, eles têm aí essa tática de falar com o povo, está dando bastante certo, então a gente vai utilizar isso aí, porque, bom, eu não sei, né? Eu não sei, mas talvez algumas pessoas, bom, talvez não. Em relação a isso aí, eu tenho certeza de que algumas pessoas consideravam esse jornalismo mais sisudo que a Globo fazia, né, um pouco, entre aspas, retrógrado, né, um pouco ultrapassado, né, e tudo mais, certo? Aí tá. Ele já adicionar isso aí, ao seu telejornalismo, né? Não posso dizer que está dando certo. Bom, realmente deu certo, porque essa Maju aí, tem muita gente que é fã dela justamente por conta dessa informalidade excessiva, né? Mas no caso dela, se você comparar com o Wagner Montes, se você comparar com o Alborguete, se você comparar com o Ratinho, se você comparar inclusive com a Sandra Annenberg, que apresentava o jornal Hoje, né, antes dessa Maju aí, e que tinha assim uma grande informalidade, né, e tudo mais. Porra, essa Maria Júlia é totalmente forçada, cara. É forçada pra caraca, né? E a Globo também entendeu, né, antes de escalar ela, né, que alguns jornalistas aí, eles poderiam ser usados realmente em questões raciais, né, em questões político-raciais. É tipo o que aconteceu com essa Maju, né, claro. É só você ver que ela começou a explodir
a partir daqueles comentários racistas, né, de racista que ela teve lá no Facebook, certo? Mas o pessoal aí, esse pessoal da Globo é tão mau caráter que eles varreram para debaixo do tapete, né, o fato de que uma das pessoas que proferiu esse tipo de mensagem era parda, certo? O cara era um mulato, né, então eles simplesmente varreram isso aí para debaixo do tapete. É como se só brancos, né, que tivessem feito aquelas mensagens. Aí veio a porcaria lá do hashtag, da hashtag Somos Todos Maju. Esse Boni aí já havia sido transmutado a um cara Zé Graça. Aí você viu que a Globo resolveu explorar essa questão racial em outras paragens também, né? Tipo aquela hashtag lá, no qual inclusive o Ney Lixo participou, chamada Somos Todos Macacos, né? Porque o Daniel Alves, né, em um jogo do Barça, ele ia bater acho que era uma falta lá, aí jogaram uma banana para ele. Ele come essa banana e tudo, mas se bobear, isso aí foi até armado, cara. Certo? Porque esse pessoal aí faz de tudo por dinheiro. É porque esse pessoal aí faz de tudo por dinheiro. Certo? Aí tá acontecendo esses negócios aí, né? E a exploração racial é tanta que, pô, você pega esse último BBB, esse 21 aí. Tava recheado de. Tá recheado, né? Bom, estava porque esse pessoal está saindo, né? De participantes negros, certo? Mas nesse caso aí o tiro saiu pela culatra, né? Porque esse pessoal aí, eles eram altamente prejudiciais. Não altamente prejudiciais pro andamento do jogo, mas o pessoal que acabou conquistando o ódio do povão, né? Bom, você pega aquele caso lá que mesmo da Carol Conká em relação àquele Lucas Penteado, né? Mas em relação ao Penteado aí, ele tá sendo hypado aí como um cara santo e coitado, né? Injustiçado. Enquanto a Conká foi o contrário, só que a Globo ela não desistiu dela, certo? Aí tá. O que gerou, né, a origem do Choro é Livre foi justamente, né, essa informalidade excessiva que graça esse telejornalismo aí da Globo. Certo? Porque, cara, se estivesse uma situação onde o telejornalismo da Globo fosse totalmente o contrário, fosse sisudo, né? Tipo, onde você acha que uma jornalista, né, mesmo que fosse a Maju, se bem que ela nunca estaria ali, não que ela nunca estaria, né, mas ela não seria culpada, né, por essas questões aí de cunho racial, né, de Somos Todos Maju, você acha que nessas circunstâncias aí ela falaria o Choro é Livre? Claro que não, pô. É claro que não. Então foi isso aí, né? Esse pessoal que comentou esse caso, eles simplesmente ignoraram. Não que ignoraram, né? Talvez eles não soubessem. Mas a origem foi isso aí. E o jornalismo, o informal, né, o opinativo, isso aí acabou ficando uma merda. Sim, eu lembro que um youtuber falou um pouquinho sobre isso, né? Ele citou inclusive quem começou com esse jornalismo opinativo foi o Boris Casoy, né? Com aquela parte onde ele fala isso é uma vergonha, é que fala suas opiniões pessoais, né, e tudo. Ele começou com isso aí, é de fato. Mas, pô, aí você vê quão o jornalismo opinativo, né, acabou ficando um lixo, cara. Acabou ficando um lixo porque você vê que nem assim é algo espontâneo, né? Especialmente se você falar o caso da Globo, né? Então é isso aí, cara. Essa Maju, ela sabe muito bem que tem muita gente que não gosta dessa informalidade que ela exerce, né? Mas ela não tá nem aí, cara. Ela tá cagando e tá cagando também pro povo. Tanto é que, porra, cara, se ela estivesse importando com o povo, por mais que ela seja empregada da Globo, você acha que ela falaria o Choro é Livre? Ela já passou aí algumas vergonhas ali, tipo, quando faleceu. Tipo que quando faleceu aquele ator da Marvel, o Chadwick Boseman, né? Ela falou. Ela fez Wakanda Forever. Porra, cara. Porra, né? Nessa época aí eu fiz um vídeo zoando ela e alguns caras aí que desfrutam do próprio analfabetismo funcional, eles acharam que eu tava zoando o Chadwick. Mas não, cara, eu tava zoando ela.